galera, tem uma M3 Competition ali, vamos ver se vai dar boa de alcançar, hein? Batido.
dá muito, galera, dá muito. Uma X3. Acho que é 3 mesmo, ou é 5. Bom, é isso aí, galera. Olha o GLI, olha o arregão aí. Ah, se é eu que tô ali no toque da nave, o pau ia pegar. X1. Oh, dia de BM Jetta, hein. Olha só, X5. Ei, Brasil. E é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe. E é isso aí. Se for novo, inscreva-se. Tamo junto, fortalece o canal aí, galera.